Se você ainda não foi procurar nossa interação, vai lá no @corretd no Instagram também, Bruna Borges Oficial. Não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal do YouTube, Carlos Criança. Se inscreva no meu canal, ative o sininho, deixe o like, compartilhe esse vídeo com os seus amigos para receber notificações aqui no YouTube. Dá bom dia para Eliane do SBT, Rodrigo Fai. Bom dia para as crianças daqui de Mamongá, Paraíba, minha cidade. Mandar um abraço para o Bispo Macedo. Sou da FUNAD de Pessoa, Paraíba. Sou paciente especial da FUNAD e eu sou daqui em Mamongá. Todo o propósito da Fogueira Santa de Israel. Aqui, ó. Vai com essa tua força, revolta. Aqui, ó. Dá para você ver o canto. Aqui, ó. Envelope da Fogueira Santa de Israel. A Fogueira Santa de Israel é de 6 em 6 meses. Hoje é 9/7/2020, no mês de junho. A própria Fogueira de Israel vai ser em dezembro de 2020. Dezembro de 2020. E mais 6 meses, junho de 2021. E Jesus não voltar porque o arrebatamento está para acontecer. Você entendado, faça a Fogueira Santa de Israel. Fogueira Santa de Israel. E não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal, Ricardo Criança. Esse vídeo não só assistido no Facebook, mas no meu canal. Você está revoltado? Manda fogo, Senhor, faia desse cântico. Estou indo para a guerra, sinto uma grande revolta. A mesma dor do peito, a mesma dor do Senhor. Conta a situação, manda fogo na fé e teu coração. O que tenemos é... Aqui é um pedido para a pessoa escrever. O envelope da Fogueira Santa de Israel. É isso, gente. Vai, abençoado de Jesus, entra, papai. Pronto.